Movimentos sociais ligados à cultura realizam agora à noite na Praça Roosevelt, em São Paulo, um evento público para discutir a criação de uma cidade mais livre e humana. O evento foi todo organizado através das redes sociais. E o Thiago Dezan, do coletivo Fora do Eixo, contou na tarde de hoje como vai ser o evento Amor Sim. 8 horas as pessoas começam a chegar e aí vai ser um movimento. A gente está até usando uma tag que é o Vai Ser Lindo, assim, porque a gente tem certeza que vai rolar isso. Todo mundo vai vir de rosa, daqui a pouco eu troco a minha camiseta também. E aí a gente está montando uma ação que faz parte de um processo de disputa simbólica da sociedade, assim. A gente está construindo uma narrativa que estimula com que pessoas no Brasil inteiro possam ir às ruas também, possam manifestar aquilo que elas desejam e colocar aquilo para fora, viver de uma forma nova, inventar um jeito de existir nesse mundo sem necessariamente ter que se inserir nos processos de organização da sociedade que já estão colocados.